petrafagia. Degustem a pedra, petisquem seus segredos, desvendem seus ingredientes, provem suas entranhas, mastiguem suas origens. Prontos para transferir estes saberes da vida? Deixem de ser quem foram para se tornar quem serão. Perante a impermanência, novos acordos. Orgânico vira inorgânico. Um ciclo finda, outro recomeça. Desaparecer ou evoluir? O que não se reinventa vira pó, perece. Para sobreviver, a matéria flui. Renascemos.